Para quem nunca leu esse livro, recomendo, né, que leia. Eu recomendo esse livro. E na minha leitura aqui da capa, né, ele É tá automassagem, chamado Dhyanabandha. O Dhyanabandha e automassagem, Nauli. É título. automassagem quando você suga. E o Nauli, chamado, é quando você move de um lado para o outro. É chamado. Esse exercício, você suspende a respiração para fazê-lo. E o que acontece? Você massageia os órgãos da cavidade abdominal, que estão sempre, para um atleta, mais qualquer pessoa, qualquer indivíduo, trabalhador comum, vocês que estão aí. Então, nós sempre sofremos um estresse, uma tensão muito grande do diafragma, tá? Que é o maior músculo que nós temos, que ele atravessa o nosso corpo. Então, o que que acontece? Os órgãos internos, não recebendo essa massagem, vão ficando com probleminhas. Não rece... Porque todos o coração tem que receber uma massagem, está ligado ao diafragma por uma fina membrana à ponta do coração. Meu fígado está ligado ao diafragma por uma pequena fina membrana. Então, quando eu sugo todos esses órgãos, eu massageio essas vísceras abdominais. E é Com a muito musculatura? importante isso. É a musculatura que. Exatamente. É uma sucção abdominal, o diafragma sobe, né? E essa musculatura externa, que seria os retos abdominais, vão massagear os órgãos abdominais. Mas o diafragma que é importante, porque ele é um músculo aparentemente frágil, que ele é fino como uma folha de papel. Só que é uma folha de papel que não quebra, não rasga nunca. É o músculo mais forte que nós temos no organismo. Porque desde o momento que você. E não para nunca de trabalhar. Quando você nasce, o primeiro ato é uma inspiração. Ele começa a funcionar. O último ato é uma expiração, que é a morte. Então, a nossa vida se resume numa inspiração e expiração. E o diafragma não para nunca enquanto você estiver vivo. Quando ele diminui a ação, que você bloqueia, porque você está tenso e respira mais com o tórax, que está errado, tá? Então, o que que acontece? Você bloqueando o diafragma, você entra num estresse fulminante. E a tua respiração fica pequena, fica só superior, o ápice dos pulmões, que é o menor volume. O pulmão faz esse mais largo embaixo. Você, em vez de usar a parte de baixo e mais a parte do meio também, usa só o ápice, que é pequeno. Então você fica com uma respiração restringida, que é o quê? O asmático. Por isso que hoje está tendo a saúde, a Organização Mundial da Saúde está tendo um cuidado. A asma está mundial, muito famosa hoje, porque ela tem muita morte, inclusive, e doenças. E a asma, você pode ficar com enfisema sem fumar, só por causa de uma asma, ou então porque você, o estresse. Você pode ter uma degeneração dos seus pulmões, dos seus alvéolos, vão murchando, porque você não usa, por falta de uso. Então, a respiração é extremamente importante, o relaxamento é extremamente importante.